Pessoal, chegando na chácara da Alexandrina. Eu que vim abrir o portão. Por que que é você abrindo o portão hoje, Alexandrina? Porque o Valdomiro tá no telefone. Não acredito, mas inverteram-se os papéis? Inverteram, né? Que ele tá falando com a mãe dele. Ah, bom. Quem gosta de um telefone é você, né? É, mas hoje eu não quis. Daí eu falei pro Valdomiro, Valdomiro, hoje o telefone é todo seu. Eita. E você tá bem, Chico? Eu tô. Afora o frio, né? Nossa. Mas hoje tá bom, hoje tá bom. Hoje tá bom. Você viu que tá começando a esquentar? Tá começando. Tudo bem, Chico? Bom dia, bom dia. Bom dia. Agora falei que nem o Murilo. Deu pra ficar com saudade de mim já, não? Já, nossa, mas do céu, eu já tava até chorando nos cantos. Nos cantos. Nos cantos, mas eu não mostrava pra ninguém não, né? Então tá bom. Deixa eu entrar de carro aí. Aham, deixa eu filmar. Quer filmar eu? Então filma. Fica daqui, ó, aqui da sombra acho que fica bom, ó. Ah, tá. Pega daqui, ó. Aham. Nos cantos. Pega aí eu subindo aí. Vamos lá. Eu enxergo muito bem. Chico, gente! Eu voltei. Ah, Chico voltou depois de muitos anos. Mas só pra filmar, viu? Ah, é? Ah, é? Então tá bom. Não é pra ficar, porque tem aquela música. Eu voltei. Ah, tá. Agora pra ficar. Ah, pra... Não, eu voltei agora pra filmar. Você voltou pra filmar, não só... foi, Chico? É pra filmar, é. Ah, então tá bom. Você já não me contratou? Eu contratei você, pra você me filmar. Vamos lá, Chico. Tá dando uns dias bonitos agora, né? Agora tá. Alexandrina, o povo tá cobrando a gente que você mostre a chácara, que você fale o que tá acontecendo e o que não está acontecendo. Ah, tá acontecendo coisa boa, coisa ruim. É. É, sempre, né? Tem os dois, né? Sempre tem os dois, tem os dois lados. É isso aí. Mas que aconteça só coisa boa, ruim não. Não, mas não dá, Alexandrina. Existe só coisa boa na vida não, da gente? Não, na vida da gente não pode ser, senão não tem graça. Senão tem graça, fica sem tempero, fica sem graça, é. Pois é, se acontecer coisa só boa, então não tem graça a vida da gente, né? É. Então tem que acontecer boa e ruim, que é pra gente acordar pra vida. Exatamente, você falou, você tirou a palavra da minha boca. É. Ai, as coisas boas tá aqui, a Peppa, o torresmo, mas só que a Peppa tá mudando daqui também. A Peppa vai mudar de endereço? Vai mudar de chiqueiro. Ah, por quê? Vocês vão botar um chiqueiro separado, é isso? É porque a Peppa, ela não tá querendo comer. Ué? Né, ela tá... Que isso? Ela não tá querendo comer. Nunca vi isso. Pois é, ela tá querendo comer só arroz. Tá pensando que vai virar gente, tá então? Tá pensando que vai virar gente, ela veio no lugar errado. E onde vocês vão botar? Outro chiqueiro? Como não, é que é? Não, daí a gente vai... Um moço que mora ali, vai levar ela. Ah, tá. Vai passar uns dias lá no chiqueiro dele. Nossa, ela tá com metade do outro. E ela tá com a sarna também, aí ele vai fazer um tratamento nela. Nossa. Ela pegou sarna, ó. Mas que tá engraçado, vendo? Essa raça aí, é, né? É, essa raça, ó. Tá vendo? O torresmo é mais novo do que ela, só que o torresmo... Já ficou enorme. Já ficou enorme. E ela não tá desenvolvendo. Ah.
Entendeu? Que história é essa, né? É, ela não tá desenvolvendo e ela pegou uma sarna. Daí amanhã a gente vai levar lá no moço pra fazer um tratamento nela. Então, gente, vocês já resolveram a situação, mas quem, de repente, tem alguém que sabe aí, né, o que é bom pra sarna de porco? Então, o nego sabe. É, o que, ele falou, moço, que ele vai fazer? Ele vai dar um banho com as folhas. Ah, com mato? É, com mato. Mas claro que você não perguntou qual mato era, eu, né? Não sei, mas ele sabe. Mas então faça favor de perguntar. Eu vou perguntar que mato que é, que amanhã. Eu não sou muito curioso, não. Não quero saber. Então. Esse mato, ele enferga, dá um banho 3 vezes nela. Uhum. Ele já tem o mato certo, porque ele já deu em vários porcos. Ele disse que saía normal de dar isso aí nele. Sei. Sabe? Que... Sempre dá. Mas aí pegou na Pepa, deu na Pepa. E no outro não. No outro não. Pega não. Nada. Não, no outro não. Olha como ela tá só se coçando. Tô vendo. É. Daí ele dá um banho com essas folhas. E aí vai levar ela pra passar uns dias lá com ele. Tá. Lá no outro chiqueiro. E esse menino aí do seu lado, quem é? Eu não sei, ele acabou de chegar aqui. Nem bom dia, nem boa tarde. O que, é que você quer, menino? É que eu sou andante. É que é, meu, dá amarrado. Que o andante eu ando veio... muito. O andante parou aqui pra pedir um copo d'água? Deve foi? Ser, é. Quem... É a minha beleza, acho que tá atrasando. Atraiu, né? Atraiu ele, que ele parou aqui no cantinho. Será? Bom dia, mano. Hoje não bom. Tem água. Bom, beleza. Água. Se você quer água... Beleza. Beleza. Graças a Deus. E a gente... Juliana tá também. É, que legal. A gente tá fazendo a horta. A horta tá saindo. Vai sair? Vai. Só não saiu essa semana porque a gente ia terminar. Mas é que faltou a porta, que eu precisei da porta pra pôr ali em outro negócio. Aí amanhã eu vou tirar o móvel, que eu ganhei um móvel assim, e eu não queria pôr no chão puro. Então... Porque eu não aguentei subir com o móvel lá pra cima. Ah, depois nem eu te mostro, nem que eu não tô entendendo. Não, eu aguento. Precisa de dois pra pegar, né? Precisa de dois. É, dois do meu calibre. Aí eu ajudo, então. É, dois do meu calibre, entendeu? É, eu não sou do seu calibre, mas eu posso ajudar. Não, ó, vamos mostrar a horta lá, então, vai gente. Lá, vai lá. Sabe por quê? O povo tá doido pra querer saber das coisas, vocês aqui. Então, eles querem saber. Eles estão cobrando, Chico, você não vai mais na Alexandrina? Só fica mostrando a Bahia. Aí, Chico, agora fechei aqui, ó. Aí tá tudo fechado. Fechado, só falta só botar a porta aqui, escavar a terra. Ela. Dá um banho de água com cinza. Isso. O cara me ensinou. Na terra? É, jogar água direto com a cinza. Isso, na terra. Isso, é. Entendeu? Dá um banho. Boa ideia. Tá. Você tá guardando a cinza aí? Tô não? Tô guardando cinza. Eu ia trazer calcário pra você, esqueci, cara. Olha, tanta isso. Coisa na minha cabeça. Agora você traz, esquenta. Depois eu trago pra vocês aí. Agora é só escavar aí, que tá bom de escavar, só que quebrou o cabo do meu enxadão, né? Ah, é? Aí eu vou ter que arrumar, vou ter que afiar ele. Aí eu vou entrar aí a semana e já. Legal. É, só pega a horta pra nós é aí. É que eu precisei da porta, mas amanhã e tá bem estercado, viu? Tá bem estercado já? Já. Você tá jogando esterco direto? Direto. Mas ó, não deixa o esterco em cima da terra. Bota ele debaixo, porque ele. Baixo. Por não, cima, ele vai resseca, ele resseca. É. Não, vou deixar por baixo da terra. É. É. Direto da Pepa e do torreno pra horta. É uma isso. Beleza. Muito bom. Beleza. O que mais tá acontecendo aqui, gente? Então. Acontecendo só coisas boas. É? É. Não, eu tô aqui. Não, teve uma coisa ruim. Teve uma coisa mais ou menos, né? É, teve uma coisa mais ou menos que o cachorro comeu o meu casal de pato, que eu fiquei muito chateada. É, mas fazer o quê? Só não tem você, jeito. Nós ficamos chateados. A bichinha já tava no ninho, moço. Tava chocando já. Já ia chocar. Tava chocando, ia chocar. Já ia chocar. Nossa, cara, fiquei muito triste, cara. Fiquei muito triste. É. Cara. Mas fazer o quê? Ela pegou facinho aquele pneu lá debaixo do viveiro. Uhum. Do viveiro. É, tava... Pato é fácil pegar, né? É, pato é porque ele não dorme nada. Ele dorme embaixo, né? Ele dorme embaixo. Ela tava dormindo direto, cara, dentro do ninho. Já. É. Agora, mas não tem problema. Os franguinhos. Vai-se os anéis e fica os dedos. É isso aí. Vão-se os patos, fica as galinhas. Fica as galinhas. Escuta, mas eu vi a frangaiada sua, tá lá na rua aí agora. Então, mas esses daí é teimoso. É filho sem pai, não quer obedecer. É, parece alguém que eu conheço aí, né? Que não parava não em casa, parava, né? Em casa? É. Ah, mas esses daí eu fui buscar. A mãe eu prendi porque a mãe levou eles pro mau caminho. Tá. A mãe levou eles pro mau caminho. Agora eles já sabem. Agora eles já sabem, ó. Daí eu prendi a mãe e deixei os filhos. Agora os filhos não dá só pra se prender. Vocês fecharam os buraquinhos aí. Não, né? Mas a gente vai. Ah, botar uma tela ali no portão, né? É. Mas deixa eles passear um pouquinho. Já disse a eles, ó. Se o
Vocês se cuidam. Se o gavião pegar vocês, vocês que vão se ferrar. É, mas pegar aqui, pegar na rua é a mesma coisa. Que... É, pois é, é, né? É, mas aqui na rua tem mais coisa do que gavião pra pegar, né? É, cachorros e gente. Ele pode pegar esse cetuzis também, né? Pode, é. De rua, né? É. Vou pegar as coisas aí dentro do carro, gente. Quer ver, ó, tem, eu trouxe o que você pediu, manteiga e... Isso. Ah, tem um negócio aqui, ó. Que é esse galpão aqui, gente? Ah, é, a garagem que o Naldinho fez, mais gente alta do céu, que mas... ele. Só que tá muito alto. Mas esse eu ia perguntar, Valdomiro, vocês vão guardar caminhão aí? Tá, ah, mas eu vou falar pro Naldinho ouvir essa aqui, tá? É. O Naldinho é uma mula. Eu vou xingar. O Naldinho, não, não o Naldinho e o Cachoeira, duas mulas. Eu falei, não faz alto, não faz alto. É bom pra voar, sereno, né? Já tá meio sereno, alto. O sereno vai entrar de qualquer jeito, porque tá muito alto. Não, fizeram alto. Eu vou rebaixar isso aí, deixa comigo. Você vai rebaixar, Valdomiro? Vou rebaixar, vai rebaixar mais um pouco. Rebaixar. Você vai cortar um pedaço? Vou tirar um meio metro. Um metro daqui, meio metro de lá. Nossa senhora. É porque deixar tá baixinho alto, mesmo. Parece que vai guardar caminhão. Fica mais bonito pro baixinho. E o carro gostou da garagem? Ele não falou nada até agora, viu, Chico? Não? Não, não falou nada. Coitadinho, ele não comentou. Ele é um velhinho, né? Eu tô falando assim, ó, continua me molhando com o sereno. Vocês não estão com celular aí, não, né? Não, né? Tá lá em cima. Olha, gente, olha a altura. Cabe dois Fiat aqui, olha só. Dois Fiat de altura. Mas, ó, Valdomiro, antes de baixar, eu acho que devia considerar. Pode comprar um daqueles carros... altão, sabe? Aquelas caminhonete. Poderosa. Ah, dá, vai que cai na sua mão. Aí eu tenho que bater 1 milhão de visualizações ou de inscritos no YouTube. Quem aí sabe? Dá, quem sabe? E aqui, quem ó, sabe? Eu tô guardando esse móvel aqui, porque a porta da horta tá aqui, debaixo dele, que eu coloquei, porque eu ganhei esse Você móvel. Ganhou? É novo, não? Não, é usado, mas é muito bonito o móvel e bom. Será que a gente consegue levar lá pra cima? Aí eu não aguentei. Ah, não, Chico, deixa. Amanhã... É muito pesado? É violento. Não, deixa eu ver como que é. Segura aí, Valdomiro. Segura aí, quero ver. Não, eu acho que você não aguenta. Acho que deixa vai eu ver. Pesado, Chico. Não, vamos ver, ué. Vamos ver. Eu não aguento. Ah, não, dá pra levar. Dá pra levar? Ô, Chico. Dá. Ah, Chico. Então vamos levar. Quer levar? Vamos não, levar não. Que eu filmo o Chico. Não, mas vai entrar. Eu sou forte, não, Valdomiro. Aqui, ó. Não, eu sei isso aí. Ó. Não, magreza não é sinal de fraqueza. Não, senhor. É. Agora, deixa eu falar uma coisa pra você. Eu acho melhor levar na sexta-feira, que daí a gente já coloca no lugar. Porque vai ficar atrapalhando. Atrapalhando. Entendeu? Não. Mas não vai, não vai chover? Não vai chover aqui? E se chover, filho? Vamos não ler. Pega água. Pega sim, Valdomiro. Você é teimoso. Eu vou levar lá pra atrapalhar. Deixa você ter não, não atrapalha. Põe deixa lá no cantinho dele. Não deixa atrapalha. Não vai brigar na minha frente. Não terma comigo. Não vai brigar. Não terma com eu, não. Ó, eu tô aqui. E aqui? Todo vigoroso, querendo não, levar. Não, só tô brigando porque eu sei que você vai separar, tipo. Separar de quem? Você vai segurar a Alexandre pra me bater nela. Enquanto você estiver com a minha câmera, não. Não, então vamos levar o moço. Quer levar? Então vai. Então, Alexandrina, é o seguinte, você vai ter que filmar. Eu filmo. Ah, tá. Eu filmo o Chico e vou... Mas é teimosa mesmo. Vai levar o negócio mesmo? Vou sim. Vou levar, não, vai levar por onde? Por aqui? Por ali. Ah, brincadeira, Valdomiro. Isso é fácil. É, Valdomiro é mole. Vai levar ele coberto. É mole não. Eu só acho que vai ficar atrapalhando não lá. Não vai, não vai. Sendo que pode levar na sexta-feira, não. Eu já coloco no lugar. Sexta-feira outra já tem coisa. Sexta-feira é amanhã. Tá, outra. Então? Não, então deixa, Alexandrina. Se amanhã eu pensei que era daqui um mês. Vai levar o negócio pra ficar no chão lá? Deixa aqui então, né? Não, mas aí... Não vai chover. Não vai chover, não. Não vai, não vai. Não, vai. Não até amanhã não. É, o Pedrão já falou comigo, não vai chover. É. Então deixa. Valdomiro, se chover de hoje pra amanhã, tu vai tomar uma coça. Ela só ameaça, Valdomiro? O que ela faz? A cara dele. Ele não vai responder diante das câmeras. Eu prefiro... Senão a pessoa acha que é verdade isso. É. Isso assim, isso aí é Coca-Cola, só tem pressão só. Só tem pressão. A cor já é meio Coca-Cola, né? Só é igual fogo de palha. Aquele fogo bonito, daqui a pouco vira cinza. Vira cinza. Aí você joga na horta, assim. É. Né? Joga na horta. Pelo menos aproveita. Não sei se serve pra esterco, senão. Eita. Bom, então não vamos fazer força hoje. Não, né? Deixa. Ele quer poupar. Você tem que respeitar o homem da casa, Alexandre. Porque daí eu já vou comprar a bucha, já trago hoje. Uhum. Compro a bucha, trago. Ah, pra pendurar na parede, isso? É, pra pendurar na parede. Vai ficar assim, nessa altura aqui, ó. Aí, já se pixa, leva lá e já pixa no lugar. Ah, meu, acabou. Umas buchas caprichadas. Aquela grandona, 10 milímetros, é 10 milímetros. Porque isso aí não é muito leve, não. Ainda vai, a Alexandrina vai botar toda a louça dela aí dentro. Bota um monte de bugiganga em cima? É.
Ganhou de quem, Alexandrina? Da doutora Luísa. Doutora Luísa. É, advogada. É, advogada de pedra. Ah, é isso que ela queria, o seu telefone? É. Ah, ela ligou pra mim, queria saber. Ah, tá. Obrigado, doutora Luísa. Obrigada, doutora. O móvel tá aqui e amanhã a gente vai pôr na parede, viu? Obrigado. Ah, pra quem, doutora Luísa e a Denise. Quem que vem amanhã, hein, pra ajudar você? O Naldinho e o Cachoeira. E o Cachoeira. Ah, a dupla de sempre, né? A dupla de dinâmica. Sempre. Dinâmica. É. Muito dinâmica. É, muito. Eu falo pra você, é engenharia que não acaba mais. Uau, olha aqui, ó. Engenharia perfeita, bicho. Acho que... Isso aqui engenheiro, você pega e dá a planta. A planta na mão dele. Ele planta de cabeça certinho. Pra baixo. Ele planta de cabeça pra baixo. Ah. Coitado. Isso aqui é uma ótima engenharia, porque se der um vento, não, pelo menos sai voando, não vai quebrar nada, tá né? Tá bem reforçado. Tá, tá reforçado? Tá, tá. Tá bem reforçado. Deus ajude. É tudo parafusado, ó. As telhas, tudo parafusado. Ah. Só se isso aqui junto. Não, mas aqui tá trincado 1 metro no chão isso aqui, ó. É. Chocado com 3 camadas de terra. 1 metro no chão? É. Nem balança. 1 metro no chão. Okay. E chocado com 3 camadas de terra. E esse carrinho aqui, o que é, Valdomiro? Ah, esse carrinho aqui eu ganhei. Tá aqui. Aí, vai levar o botijão de gás. É, deixa eu cortar alguma coisa. Deixa ele aqui. Beleza. Uma hora vai servir pra alguma coisa. Então tá. Né? Vamos subir lá então, ver o que a baiana vai aprontar pra nós comer hoje? Vamos. Vamos lá. Eu vou guardar o celular. Você tá tava com o celular? Já ah, tava não. Em, não, já tava já tá em cima da cama lá. Deixa. Ah, deixa. Tá em cima da não cama? Mexe, não. Valdomiro, abre a porta aí pra mim que eu te falo o que é. Aí, ó. Tem que pegar esse saquinho e a minha bolsa. A mochila? É. A mochila. A mochila. Esse aqui. Isso, e tem essa garrafa aí também pra vocês. Água de água já lá? É, cuidado que pra não quebrar ela. Ah, não. Tem perigo não. É, porque é pesado. Eu vou você leva isso aí pra mim? Claro. Beleza. O que mais que você quer que eu leve? Não, acho que é só isso. Só isso? É, hoje é só. Por hoje é só. Vai guardar o celular, Alexandrina. Já tá guardado lá, já. Ah, já tá? Já escondi os dois. Então tá. A garrafa sabe o que é? Mel. Melado. Ah, melado. Melado, é. Melado de cana. Melado de cana, porque a gente vai viajar e ia estragar lá. Eu falei, sabe? Ah, tá. Deixa eu dar pra aqueles dois lá. É, é. Aí a gente dá um jeito. É, pois é. E dentro da casa, novidade não, né? Novidade, tem o banheiro que vai começar amanhã. Quebrei tudo já. Que vai já começar, né? Vai começar amanhã. Ah, quebrou? Já. Ah, o banheiro... Eu já adiantei, já. Aham. Aqui, ó. Legal. Que é isso aqui, meu Deus? Cara. Isso aí é manteiga e queijo ralado pra Alexandrina. Aqui o banheiro. Vou mostrar o banheiro. É. O banheiro tá feio. Agora tá mais feio. Não, mas quando tá em reforma, tá em reforma. Aí, ó. Não, tá mais bonito, gente. Credo. Aquela porta era horrível pra entrar aqui. Então, mas aquela porta, mas. Aí. Não, vai ficar beleza. Não. É que aquela. É que o que tava travando na porta também é a pia que eu vou tirar daqui. Não vou deixar a pia aqui mais. Vai deixar pra fora a pia? Vou deixar pra fora. Ah, vai deixar ela aqui. Ela vai ser salva ali. Ah, tá, aqui nesse aqui. Canto. Uh-huh. Onde tá esse altar. É, é. Legal. E aí a porta essa, como é que vai ser? Vai ser camarão ou não? Não, a gente vai colocar a bema. Quê? Pintar ela e colocar a mesma. A mesma? É. É, porque o Naldinho queria que tirasse a porta, ou comprar outra porta, mas aquela porta tá boa. Mas então, se vocês botar aquela porta de correr, camarão, sabe qual que é? Sei. Sanfonada. Sanfonada, é. É melhor. Você ganha espaço, gente. É. Ah. É verdade. Vocês podem pensar nisso também. É, só que a gente tá sem tempo, Chico. Não, mas a gente dá um jeito. Não, a gente vai dar um jeito. A gente vai dar um jeito. Então a gente vai ver a porta. Eu acho melhor, Alexandrina. Eu também acho. Porque o banheiro fica maior. Fica maior, eu também acho. É. Fica bem melhor. Eu também acho. Porque você vai encolher ela, você vai ganhar um espaço danado. Vai, vai. É. Aí vocês podem até engordar um pouquinho que ainda vai caber no banheiro. Eu já emagreci, ó. Depois que eu vim da Bahia, eu já tô magrinha. Uma coisa eu percebi, você tá muito mais contente, Alexandrina. Então, eu tô mais magra e como é que é isso? Olha, é. É mesmo. Você não pode parar de respirar. Soltar. Eu vi que você desceu correndo a escada. Então, eu desci correndo. Ela tá mais veloz. É verdade. Você subiu, não tá ofegante. Não, não. Eu tô mais magra. Depois que eu vim da Bahia, eu tô fazendo regime, gente. Parabéns. Parabéns, Alexandrina. Tô gostando de ver. Agora ela pode até competir com a Fórmula 1, né? Fórmula 1 das fofinhas. Categoria fofinha. Alexandrina, o que, que nós vamos fazer hoje? A gente vai fazer um escondidinho de berinjela com batata.
Com batata. Com batata. Beleza. Cozinha. Aprendeu batata. Com qual Ana Maria ou Edu? Não, foi... Ou qual revista? O filho do João. O filho do sobrinho do Flávio que me ensinou. Ah, daquele tempo ainda. Daquele tempo ainda. Ok. Eu vou me deixar, tô com vontade de tomar um negócio desse. É melado, Alexandrina. É melado verdadeiro. Então, aqui eu já pus a água pra ir aqui. Como é que... Ah, já começou? Não. Foi dada a largada? Eu só pus a água aqui. Tá. Pra ir fervendo pra aproveitar o fogo. Isso, a água é pra batata? É. Ok. É que eu vou pegar a batata. É, o melado tem que ficar na geladeira, viu, Valdomiro? É, coloca na geladeira, esse mesmo, né? Tá legal. É que tem melado aqui, porque deve ser no caminho que ele caiu. Aí, pronto, tá limpinho. Depois tem mais coisa pra vocês, eu vou pegar lá no carro. Ah, tá. Quantas batatas, Alexandrina? Ah, eu vou pôr um monte. Um monte de batata, porque eu gosto de cobrir ele bem, sabe? É, porque nesse frio é bom cobrir bem mesmo. É, bem, tem que ficar bem escondido. Bem escondido do frio. É, do frio. Ah. Escondidinho de berinjela, então quer dizer que é vegetariano, né? É vegetariano, é. Pra quem não pode comer carne... Levo? Depois você leva as bananas pra você, viu? Ah, banana? Não, pensei que era escondidinho. Não, banana. Eu tô mais querendo comer um escondidinho. Porque a gente tem bastante banana aqui. Ah, eu quero. Vocês muito, ganharam? Muito. Ganhamos muito. Ah, beleza. 4 cachos de banana. Eu preciso de abacate pra vocês também depois. Ah, eu quero abacate. Olha aqui, ó. Eu vou lavar porque eu gosto de lavar. Tem que lavar tudo, passar, né? Passar uma água aqui. Eu vou sempre aqui. Lavar. É. Sempre. Não pode deixar a batata. Ô, Alexandrina, dá pra fazer com inhame, com mandioca? Dá, assim? Dá, dá pra fazer, dá. Dá pra fazer com qualquer coisa, assim, sabe? Tá. Mas aqui esse eu vou fazer com berinjela. Não, eu sei, mas assim, em vez da batata, usa inhame. Pode ser, pode, pode. Mandioca, mas é que eu tenho batata. Ok. Beleza? Você tá filmando, Chico? Tô filmando. Não, desde que eu cheguei, eu tô filmando. O Chico já entrou filmando. Tem que entrar filmando. Olha, aqui eu já vou pôr porque eu já fui adiantando a água, entendeu? Mas tem que adiantar o fogo também, que ele tá meio triste, é, viu? Tá triste. Eu não sei o que aconteceu com esse fogo aí, mas ele... Não, é que não tinha nada no fogo, ele puxou. É que não tinha... Ah, tá. Você tava economizando. Agora vai, ó. Não, queimar linha à toa pra quê, né, Chico? Tá certo. A linha não nasce em árvore, né? Quer dizer, nasce? Nasce. Nasce da onde, então? É que a daqui eu tive... Essa daqui eu tive que comprar. Ah, você corta ela? Eu vou cortar essa daqui porque ela tá muito grande pra cozinhar melhor. Igual as outras, né? É, porque senão ela fica pra trás. Aham. Olha essa daqui como ela tá grande. Tudo bem, Alexandrina. Isso mesmo. Foi isso que eu ensinei você. Ô, gente. Você que ensinou isso? Ela falou que foi o filho do João. É, cara. Não, mas eu copiei. Ah, cortar a batata. Eu copiei. É, o Valdomiro vive me copiando, gente. Vai na pressão, Alexandre? É, eu vou pôr. Ela vai ter que se transformar num purê, né? É, eu vou fazer um purê dela. É. E aí, depois eu faço... Aí também eu já vou preparar ali a berinjela. Tá, escuta, né? Antes de você ir embora... Ah. É, quanto tempo ali na pressão? Ah... Até pegar pressão, depois que pega pressão, demora só mais um pouco. Uhum. Aí eu não sei quanto tempo que é, porque eu não anoto. Um pouco. Um pouco. Ok, já anota aí, gente. Depois que pega pressão, deixa um pouco. Deixa um pouco lá. Essa é a Alexandrina. Ah, até amolecer a batata. Até amolecer a batata. É, mas aí quem vai entrar lá dentro pra ver se ela já tá não, mole? Depois que pega a pressão, ela já tá mole. É verdade. É segredo. É. Tudo bem, Alexandrina. Você fica me atalazando a minha cabeça. Tá escuro? Não, tá bom. Não precisa acender a luz, não. Eu não gosto dessa luz aí. Ah, tá. Você aí... viu que aqui clareou mais. Tá vendo? Mas eu não tô usando muita luz. Por que você fez? A gente cortou a árvore aqui. Ah. Porque a árvore tava dando sombra. Tava dando sombra e tava gastando muita energia e tava dando muito morcego. Ah, tá. E também o casal de coisa tava me assustando que eles vinham dormir aqui de noite. O Jacu. Aí, você tem medo de jacu? Ah, não, tipo assim, eles batiam na árvore de noite comendo, os dois. E eles comiam à noite? À noite, Caramba. À noite. E muito morcego, e tava juntando morcego. Eu vou falar um negócio pra vocês, que me falaram uma receita pra morcego. Olha que coisa interessante. Faça um chá de hortelã e pulveriza pelos lugares que eles ficam, pela casa.
Nossa! Vai ajudar até a espantar barata, rato, todos os bichos. Chá de hortelã? Chá de hortelã. Mas que hortelã? Qualquer hortelã. Qualquer hortelã? Qualquer hortelã, pode ser poejo, hortelã, qualquer... Nossa, que da hora, nunca sabia. Pulveriza. Diz que dura meses o efeito. Sério? É. Nossa! Então eu vou ensinar pra doutora, porque ela falou que lá na Uva Nova tem muito. Tá tendo muito? É. E eles não querem matar. Não querem? Não querem. Muito bem, então só espantar. Só espantar. Chá de hortelã, gente. Uhum. Pulveriza pela casa. Pss, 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 com uma bombinha tá assim. Ah. Eles não curtem. Aham. Uhum. É. Nossa, não sabia. Essa daí foi muito. Foi consigo, então, né? Não mata. Pois é, eu não testei a receita. A pessoa que me deu, não lembro o nome, não lembro quem foi. Eu tô igual a Alexandrina, tô meio grosso. Tá vendo? Mas muito obrigado, quem deu a receita vai lembrar que foi. Aí, Alexandrina, tá vendo aí? Você não é a única broca. Não é a única. Nós já somos sexagenários, temos o direito de esquecer, né, Alexandrina? Nossa, não é verdade? É. A gente já tá de idade, a gente já pode esquecer as coisas. Okay. Bom, você vai cortar a berinjela, né? É, a berinjela. Eu vou refogar. Ah, vai tomate, pimentão também? Também. E cebola. E cebola. E coentro verde. Coentro não. É, também. Se você não quiser aqui, eu posso pôr lá fora. Ela não, pode fazer aqui, é. Ah, tá. Você prefere cozinhar aqui, né? Porque tem a água, tudo é melhor, não, né? Não, tipo assim, porque eu vou lavar os ingredientes. Entendi. Olha, aqui tá. Deixa eu tirar aqui do plástico. E vai tempero baiano também, não? Vai. Tempero baiano, sal. Alho, sal e alho. Sal e alho. É. Olha aqui, ó. A berinjela. Berinjela. Pimentão. E aqui tomate. Okay. E faltou a cebola. E aqui queijo ralado e a manteiga, que eu vou precisar. Eu falei pra você que... Galinha botou ovo azul? Botou ovo azul, tá aqui, ó. É. Azul. Azul. Aqui no vídeo parece um pouco verde, mas é... É? É. Depois você pega ali o... Tá parecendo eu, Valdir? Uns galhos de salsinha pra mim, Valdir, porque... Que, filha? Salsinha. Os temperos seus estão bons, Alexandrina? Estão tudo bom. Deixa eu ver lá, então. As hortas tá boa. Vou acompanhar o Valdomiro. Pode ir lá. É que eu vou... Vai então, você vai cortando aí. É. Olha só, nesse espacinho aqui, vocês tiram um monte de salsinha, né? Olha só que beleza. É bem estercado, né? Pois é. Muito bem estancado. O negócio da horta lá embaixo é longe, né? Eu não gosto muito de loja, horta longe, né? Fazer o quê, né? É, mas é o espaço que eu tenho lá, né? É o espaço. Lá dá pra você botar as coisas mais, sei lá, um quiabo, né? É, mas isso aqui vai continuar aqui. Isso aí continua aí. Ah, não. Eu não posso tirar daqui perto, não. Os temperinhos ficam aqui, é. É. Lá fica os mais... É, que usa menos, né? É, que usa menos, né? Que é mais espaçoso também. É, claro. Existe um espaço maior, né, lá. Para outras plantas, né? Ah, tem mais um canteirinho ali que vocês fizeram. Ah, é. Olha que legal. Ali é coentro. Que é um pneu? É um pneu com é uma pneu. Grade, eu né? Eu cortei ele, virei ao contrário. É. Coloquei, calcei de piso no fundo dele. Uhum. Coloquei em cima da bancadinha e fechei de tela até aqui. Fechou em cima. Fechou dessa telinha. Belezinha. É. E aí plantaram coentro lá. É. Então, quem não tem espaço pode usar desses artifícios. E é facinho de cortar um pneu daquele e virar. É? Ô, Valdomiro, você gostou da sandália que a gente trouxe? Não? Adorei. É? Uhum, muito boa. Depois você podia mostrar ela de novo, né? Claro, com certeza. Mas muito boa, muito boa. Muito boa, a sandália é muito boa. Aí é um pé de traçagem aqui, Chico, nasceu aqui, ó, pra você ver. Mas não é. É? Isso aí não é, não. Isso é outra coisa. Ah, não é, não. Não é, não. E tem um pé veludo. É, não sei o que é isso, não conheço essa planta. Eu pensei que era traçagem, mas... É parecido, mas não é. Ah, peraí. Tem cheiro? Não. E o outro canteiro, o que que tem? Vamos ver. Ah, aqui tem o coentro, né? Uh-huh. Tem uns pés de tomate. E tem um pé de pimenta. Uh-huh. Tem uma abóbora aqui que tá meio perdida, né? Tá, ela tá meio mas ela, aí. Ela não tá indo, não. E tem aquele hortelã graúdo. Uh-huh. Hortelã graúdo. O hortelã graúdo fica meio triste no inverno, né? Fica. Não é? É aquela galinha. Aquela galinha punk minha, ela entra aí e ela ciscou o pé dele. Aí quebrou uns galhos dele. Ah. Só que daí eu já fechei lá, já. Ela tava entrando lá no cantinho lá.
É, galinha. Eu já tranquei ela não já. Não combina com isso aí, não. É. Ah, essa que você trancou. É. Aquela punk lá. É, ela é punk. Ela é pancada. Pancada. Aqui, legal. Tá bom? Tá bom, beleza. Olha que lindo. Olha que lindo. A horta da Alexandrina, ó. Ah, você já tá cortando em cubinhos? Em cubinhos, é. E aí você bota dentro d'água ali? Dentro d'água, é. É. Ali pra não pretejar? Aham, é. Você já fez a receita ou a gente vai ser cobaia, Alexandre? A gente vai ser cobaia. Pra variar, né? Não, mas eu pela a minha impressão é que vai ficar muito gostoso. Sabe por quê? Porque a berinjela assim, refogada, ela é uma delícia. Como é que você faz? Primeiro você refoga todos Primeiro os temperos. Primeiro eu vou refogar a berinjela com todos os temperos. Uhum. Entendeu? E depois que eu ponho no escondidinho. Tá, daí você coloca no numa forma pirex? Numa forma pirex, é. Tá. É. E depois eu levo no forno. Pra ela vai dar no uma, forno. Uma gratinadazinha e derreter o queijo. Com manteiga e queijo ralado. É, é, não dá pra ficar ruim, Alexandrina. Não dá, não dá. Só se você errar a mão, viu? Não, mas eu não vou errar. Porque pelos ingredientes tem que ficar bom. Nossa, pelos ingredientes é bom, não vai ficar ruim. E a Alexandrina não faz nada ruim. Ô Alexandrina, falar nisso, teve uma fã que falou pra mim, que era pra dizer pra você, que você deixa a Ana Maria Braga no chinelo. Por quê? Não sei. Como assim? Não sei porque ela falou isso. Eu pensei assim, será que eu vou falar pra Alexandrina? Alexandrina já tem o ego todo inflado, né? Sim, eu não tô entendendo. É, mas eu acho que não tem nada a ver o seu programa com o da Ana Maria Braga, né? É, não tem nada a ver. É, não dá pra comparar, né? Não, não. Ela é ela, eu sou eu. É. Ela tem mais estudo. Ela é melhor do que eu, que ela tem mais estudo do que eu. Você acha que quem tem mais estudo é melhor? Eu acho, não é? É? Tem mais inteligência, sim. Mas então eu sou melhor que você? Você é. É mais inteligente, não é melhor, é mais inteligente. Olha, Alexandrina, eu sinto muito discordar, mas... Eu, inteligência não tem a ver com estudo. Não tem, não? Não. Ah, eu inteligência acho... tem a ver com capacidade de sobreviver. Eu achava que tinha, sim. Porque eu acho que a pessoa que tem estudo é mais inteligente. Ó, menina, eu dei sorte com essas berinjelas. Tá muito boa, não tem aqueles Nossa, bichinhos, né? Não tem. Mas, Alexandrina, essa sua teoria aí, não sei, não. Por quê? Porque a gente aprende as coisas da vida. Eu aprendi mesmo sem estudo. Não é na escola. Você não tá se dando bem aí. Eu na tô, vida. Graças a Deus. Chegou nos 60 inteira. Muito bem. Criou as Criei filhas. Criei quatro filhas. É. Maravilhosa, minha filha. Agora tá cuidando de porco, tô galinha. Cuidando de porco, galinha. Às vezes ainda cuida dos netos. É, ainda cuida dos netos, é. Ainda cuida dos netos. Tá trabalhando no YouTube. Saudável, olha, cheia de saudade. Então. Cheia de saúde. De graças a Deus, não tô sentindo então, você nada. Fez curso pra isso, não? Eu não. Então. Muito, com muita saúde, com muito charme, muita beleza. Não. Mas eu acho que a coisa melhor que você tem, né, é essa sua alegria. Pois é, menino. Que eu acho que é isso aí que toca você, pra ajudar então, você a seguir. Isso aí que leva a gente pra frente. Pra positividade. Ficar de cara feia é fome. Eu não tô com fome. Eu, hoje eu já comi feijão. Já cozinhei. De manhã cedo? Eu comi de manhã cedo. Gente, são 10 horas da manhã. E eu já comi a feijão. A mulher já comeu feijão de café da manhã. Com farinha, lógico, né? Com farinha. Eu ganhei uma farinha muito maravilhosa, que veio direto de Salvador. E ah, é? Um rapaz veio aqui, né? Veio. Você não lembra o nome dele, lógico, não, né? Não, ele não tá no... Clóvis! Clóvis! Ei, Clóvis! Esse Clóvis é maravilhoso. Um abraço, Clóvis! Ah! Ai, ai! Trouxe farinha, o que mais ele trouxe? Farinha, camarão, camarão. Castanha! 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 Que você já escondeu, né? A castanha tá ali, eu vou lhe dar. Não, não precisa me dar, né? Não, você não quer castanha? Não, não, eu tô brincando. Eu falei que você escondeu pra não... Não, porque o camarão... Os ratos não comerem. É, o camarão eu escondi mesmo por causa dos ratos não tá comerem. Tá vendo? Porque aqui tem eu um sabia. Rato que vai chegar um rato aqui, né? Sim. E daí ele come. Assim. Amanhã o rato vem? Amanhã o rato vem. Se ele achar, ele pega, né? Se ele achar, ele come. E esse cara... E o camarão... Eu vou guardar pro caruru. Ah, pra setembro. Pra setembro, é.
São Cosme mandou fazer umas camisinhas azul. No dia da festa dele, São Cosme e Caruru. Vadeia, Cosme, vadeia. Olha lá, olha lá, tem gente dançando já. A festa não é hoje, Bandomir. Tô louco, meu. Ô, Chico, você vai estar aqui, né, no Caruru? É setembro? É setembro. É... Ah, você vai estar viajando? E no, né? Se for no do meio pro fim, eu não vou estar. Do meio pro fim? E é no meio do fim, é 20 e poucos, né? É, não, mas a gente pode fazer antes. Pode fazer antes, se fizer antes eu pego. Pode fazer antes. Pode, né? Pode. São Cosme não fica ruim? Não, São Cosme não reclama. Tá bom. É, pode fazer então antes. Então vamos fazer antes. É, vamos fazer antes. Deixa eu deixar aqui um pouquinho que agora eu vou cortar. Os outros temperos. Mas ele não tá legal. Você quer ajuda aí, não? Não precisa. Eu vou... Isso aqui tá tampado, tá limpo. Tá limpo, né? É. Eu vou... Mas também ninguém viu. Não, mas tá limpo. É que eu quero pôr água aqui pra ele não empetrecer. Eu não sei porque aqui berinjela não... Berinjela, né? Batata também. Batata também? É. Nossa. Não, batata também, né, Alessandrina? É, não. Não tá. Ou não? Bem. Eu acho não, que sim. A batata. É, de um dia para outro, mas a berinjela é não. É mais rápida, né? É mais rápida, a berinjela é mais rápida, ó. Engraçado. Ó, tá combinando com a sua blusa. É, sabe? Olha aí, ó. É por olha, isso ó. Que eu vesti essa blusa, ó. Você já faz sempre de propósito, né, Juliana? Por isso que eu vesti essa blusa, Chico. Agora vai ser feio. E a Bahia, Alexandrina, tá com saudade ou não? Ah, eu tô um pouco. É? É. Nossa, é muita ligação, Chico, muita ligação. De baiano? De baiano, de todo lugar, que adoraram aquele... Todo mundo adorou o vídeo da Bahia. E ainda tem mais, eu não acabei ainda. Ainda tem? Ainda tem. Nossa, então o povo adorou, nossa mãe do céu, o povo tá adorando aqueles vídeos, não tá? Tá, tá. Nossa. Uma parte das pessoas que tem gente que fala... Eu quero que você vá na roça da Alexandrina e do Valdomiro mostrar. Ei, mas você não falou mais com o Roberto, nada, não? Roberto, qual Roberto? O Roberto da Dona Sinhá. Roberto, não, eu falei que a gente não pôde ir lá filmar, eu queria filmar mais ele, não falei mais, não. Ah, tá. Não, mas Alexandrina, eu não consigo conversar com as pessoas. É verdade, é. Não dá tempo, eu não sou igual você que tem todo o tempo do mundo. Você já tem uma aposentadoria. Eu tenho que trabalhar ainda. É verdade. Não, não dá tempo, Alexandrina. Não dá tempo, eu sei. Eu até fiz um vídeo explicando para as pessoas que se eles quiserem conversar com você, que eles liguem para você, porque eu não posso dar recado. Ah, tá. Porque as pessoas têm 500 pessoas que mandam abraço para você e eu não consigo lembrar quem é, sei, sabe? Sei. E aí se eu ficar fazendo isso... É, aí não dá, não vai dar certo. Eu já faço o favor de anotar os abraços, que hoje vai ter uns 30 abraços aí que eu anotei. Aham. Pra dar no fim do vídeo, né? Eu também tenho. Ah, vocês filmaram aí? Então, filme? A gente filmou do dia que a Luciana Mococacada e Cosnópolis. E aí eu ia filmar essa berinjela, mas diz o Valdomiro que tá sem... O cartão de memória tá cheio. Eu vou deixar um cartãozão bem cheio. Que acabou. Isso. Não, mas deve ser mesmo, acho que tá certo. É, aqui a cebola. Bom, cebola cortadinha. É. Essas receitas da Alexandrina são as mais compridas do YouTube, né? A gente fica 2 horas conversando. Aí depois é que vai... Depois? Quer dizer... Que vai fazer a receita. Pois é. Ah, Alexandrina. Ô, Alexandrina, a gente podia bolar um outro esquema. Ah. Você já deixava cortadinho aí as coisas? Ah. Aí quando eu chegava já tava cortado. Ah, então pode ser. Pode ser, né? Não, é, pode ser. Mas eu não faço isso porque você disse... É, no começo eu pedi pra você. Então, tá vendo? Não, a culpa é minha, a gente. A culpa é sua. É. Não, daí eu explico. Cada vez que for assim, eu falo pra você. É, é isso. Mas se for uma receita lá da Bahia, aquelas receitas antigas, aí a gente faz tudo na hora. Ah, tá bom. Mas essas assim que pega em revista, televisão, essas receitas meia boca, a gente já faz pode mais rápido. Um negócio desse, pode? Não, meia boca no sentido assim, que é simprona, assim, que não... Tem que ver a batata, se assim, o fogo tá bom. Eu vou lá ver, peraí, eu vejo. Veja lá. Vamos lá ver se o fogo tá bom. O fogo tá mais ou menos. Mas eu vou botar, eu vou arrumar aqui. Acho que precisa botar mais lenha, viu? É, lenha. Eu vou botar... Nossa, quanta lenha bonita aqui, hein? Eu comprei essa lenha.
Você coloca, Valdomiro, que eu tô com a câmera na mão. Ah, tá. Colocar mais? É, não, ou arruma o fogo, porque eu dei uma gestada lá. Eu tenho lenha bastante, graças tem a Deus. Tem bastante, né? Tô. Eu rachei todas elas. Ah, você que rachou? É. Com machado? É. Você comprou machado? Não, não comprei. Eu peguei com o Zé do Pico, nosso pegou amigo. Emprestado. É. Aí rachei ela pra facilitar. Aham. Porque ela rachada, ela pega fogo não, mais fácil. Não, com certeza, é. Ah, muito melhor, né? É. Ô, Valdomiro, as bananas, eu tô vendo que tem mão caixa ali, né? É. Essas bananas aí, vocês estão ganhando de quem? Ah, é de um vizinho nosso aqui. É. Que é o seu Dito. Seu Dito? É o esposo da dona Vita. Ele que tá dando as bananas. Ele passa sempre e deixa um caixa de banana pra mim, é sempre. Que legal. É. Direto. Maravilha. Muita gente boa, não esquece da gente, não. Obrigado, seu Vito, então. É, seu Vito. Caixa de banana. Abraço do caixa de banana. Ok, agora você está cortando o pimentão. O pimentão, é. O tomate já foi aqui do lado, a cebola. É, agora falta o pimentão e o cheiro verde. Escuta, você vai usar qual gordura? Eu vou usar... A manteiga? Manteiga. É, já que tem bastante, já né? Já que tem bastante manteiga e também o purê vai manteiga. E esse pouquinho que tem aí de manteiga dá? 200 gramas? Dá. Dá? Dá. Nossa, daqui dá. Dá. Dá, sim. Ô, Alexandrina, teve uma mulher que me xingou hoje. É. Não, é o seguinte. Eu dou risada quando você fala que a mulher me xingou. Xinga? Ela se mexe. Eu não conto tudo, Alexandrina. Nossa, tem cada coisa cabeluda. Aí senão depois você não dorme, você fica muito preocupada comigo. Ah, mas por... Não, porque a mulher falou assim, deixa a Alexandrina cozinhar, só porque você não quer comer com sal. Não sei o que lá, deixa ela fazer do jeito dela. Não, mas não é, não é. Você pode dar palpite. Ela, aí a mulher falou assim, daqui a pouco a Alexandrina vai querer cozinhar vegetariano igual você. Aí eu falei assim, ó, a Alexandrina começou desse negócio de tirar sal, porque você descobriu, alguém que falou pra você, não fui eu. Você também, e eu vi também na televisão que não faz muito bem. É. O sal, eles falam assim que nem no pão de sal, que faz na padaria, eles já colocam muito sal. Uhum. E aquele sal não faz bem pro coração, não faz bem pra pressão, entendeu? E eu fui tirando. E a minha filha mesmo, a Lani também, ela falava assim, mãe, não põe muito sal, que o sal não faz bem. Uhum. Pra senhora, pra sua saúde, pra nossa saúde, não faz bem. É. Entendeu? Então aí, gente, não sou só mas eu que falo. Mas eu não acho ruim quando você fala. Eu não acho ruim quando você fala. Você tá... É pro meu bem, é pro seu, é pro bem de todos. É isso aí, Alexandre. Viu, gente? Eu não acho ruim. E agora, falar, não precisa falar, não precisa xingar o Chico, porque eu não acho ruim, viu, gente? O Chico é chato, mas dá pra gente aguentar ele. Dá pra levar, né? Dá pra ir levando. A gente só pode ficar sem o Chico. E não, e aí eu não sei de onde que a mulher tirou que eu sou vegetariano, né? Porque, uhum, porque eu não sou vegetariano. Ah, tá. Eu como tudo. Mas eu acho que eu tenho cara de vegetariano. De vegetariano. É. Eu não sei em que lugar da cara, né? Não sei. Ah, mas tem um paneleiro eu novo, um paneleiro gente. Você tem que mostrar, gente. É, eu fiz um paneleiro aqui, ó, tá vendo? Que lindo. Eu não, o Valdomiro, Valdomiro, né? Eu mais o Valdomiro fizemos paneleiro. O paneleiro escondidinho. Escondidinho ali. É, depois do paneleiro eu ganhei o móvel. Mas, tá, mas aqui tudo que vier é bem-vindo. Opa! Mas não cabe mais nada aqui não, na sua aqui cozinha. Não cabe mais chega, nada. Né, Alexandre? Chega, agora chega. É. Agora chega. Deixa eu tirar esse feijão aqui. Vai refogar já? Vou. Deixa eu tirar esse feijão. Feijão novo é uma delícia, feijão hein? Feijão novo? Uhum. E esse tá uma delícia. Por isso que tá bonito ele. Nossa, por isso que eu já como assim. É porque quando é diferente, né? É diferente. Você e vai... eu gosto de comer ele com farinha. Sabe, na hora que cozinhou, amassando né? Amassando de mão? Isso. Na hora que cozinha sem tempero, sem nada. Ele é muito gostoso. Ele é gostoso, é isso ele mesmo. Ele é muito gostoso. Vai, eu dou razão então, Alexandre. Não, mas... Gente... Não vou com muita manteiga também, não. Aqui tá a manteiga, pra ela ir ficando moreninha, ela vai derretendo. Aí eu vou pôr o tempero baiano e o sal. Ó... Tempero baiano e o sal com alho. Uhum. Sal com alho e o que que tem nesse sal com alho? Cebolinha? Não, esse daqui só tem sal e alho. Sal e alho. Não tem cebolinha não. Deixa eu ver se
Ele vai ficando moreninho. Eu vou pôr no, aqui o sal. Não pode ser não muito. Não pode pôr muito, hein, Alexandre? É, não por pode favor. Ser muito. Não, cuidado, cuidado. Não, eu vou até tirar metade, sabe por quê? É, porque a manteiga já tem sal, gente. Não sei se ela tem, viu? Será que não? Cheira eu ela. Eu vou experimentar. É, não sei. É, eu vou experimentar a manteiga. Tem. Tem. Tem e muito. Muito? Então foi bom, hein? Foi bom ter tirado. Foi bom é falar, viu? Foi bom. Tá vendo? E ela... Nossa, essa manteiga tá muito gostosa, cara. Tá pegando. Essa manteiga vem de aqui perto da sua casa. O sal é uma tentação. O sal é uma tentação. Sal, né? Porque manteiga com sal é uma delícia. Manteiga com sal é gostoso. Não é gostoso? É. Aquele dia que vocês comeram aquele peixe seco, vocês não passaram mal, não? Eu não. Eu já comi ele hoje. Aquele peixe seco? Aham. Eu comi peixe. A piaba? É, eu comi. Aqui é a cebola. Cebola. Olha aqui a cebola. Cebola. Deixa eu tirar. Eu comi hoje já uma piabinha torrada. Piaba torrada. Uhum. E feijão com farinha. E feijão com farinha. Esse tomate. Esse é seu café. É, café da manhã, ó. Tomate. Olha. Já tá bom o negócio. Olha aí, que eu vou. O que é isso? É o cheiro verde? É, o cheiro verde. Agora o pimentão. Pimentão. Aqui. Vou tirar a água. Opa! É. Escorrer a água da berinjela. Olha, ela não ficou preta, mas soltou essa água no fio. Pronto. Agora tá bom. Aqui a berinjela. Oi! Era isso que eu ia pedir pra você fazer, velho. Aqui, ó, gente. Oi. Oi, gente. Fazendo de papá pra nós. Fazendo de papá. Aqui. Daqui a... Ela tá coisada assim, mas daqui a pouco ela murcha. Nossa, isso aqui, ué, olha. Vai ficar bom, hein? Vai ficar bom mesmo, porque a berinjela é uma delícia. Eu não sabia que berinjela era tão boa assim. Não sabia? Não, porque quando eu morava na Bahia, naquela casa lá que a gente filmou, né? Que a gente filmou. Uma vez nasceu, não sei como. Ah, você jogou fora. E eu achei que era veneno. Que era veneno. E eu joguei fora. Bom, isso aí tem que murchar, né, Alexandrina? É, não tanto. Ela vai dar uma refogadinha. Ah, não tanto? Não, ela vai dar uma refogadinha. É, porque senão ela vai virar um molho, né? É, por isso que eu não... Ah, não pode refogar demais. Não, deixa eu ver aqui como que ela tá. Olha. Mas ela não tá boa, não. E tá sem sal de tudo. Eu ia falar pra você que tá faltando sal aí, Alexandre. Ah. Algo me dizia que vai precisar de sal, senão vai ficar incomível. Nossa, não, é... E muito, né? Não pode ser tanto sal, mas nem também, também? Pouco. Olha. É, eu sempre falo, consigo. Na cozinha não dá pra ficar as pessoas dando palpite. Não. Me atrapalha. Muitas cabeças pensando ao mesmo tempo. Muitas cabeças. É, daqui a pouco então, daqui né? Daqui a pouco ela tá porque boa. Porque no forno ela ainda vai ficar um tempo. Então, né? Ela vai ficar um tempo no forno. Então, você tá pertinho, mas, né? Mas é. Mais ainda. Mais ainda. Deixa eu vou pôr mais um pouquinho de manteiga. Ô, Alexandre, não combina orégano aí, não? Não, eu... Pode não, né? Ser, mas eu não vou colocar. E o coentro? O coentro eu vou colocar agora. Agora? Aquelas folhas da... É, essa daqui. Ó, cheiro verde. Ah, mas tem coentro aí? Aqui não. Não, aqui tem salsinha. Salsinha. Mas eu posso estar pondo coentro também. Eu estou perguntando, Alexandre. É. Não, mas aqui já tem salsinha. Não vai ter coentro? Não vai ter coentro. Nossa. Tá decidida hoje, hein? Olha, ó. Solta água, não? Solta. Solta uma aguinha, solta, né? Solta, um pouquinho, mas solta, ó. Olha, tá água. Vendo? Um pouquinho. Normal. E essa água você não vai jogar fora? Não, essa água eu ponho lá. Lá. Uhum. Vou
Nossa, menina, isso aqui vai ficar bom. Vai. Tá vendo? Isso aí com aquele feijão, mesmo sem tempero, vai ficar bom. Nossa, tem que fazer arroz. Tem que fazer arroz? Tem. Mas escondidinho já não é uma coisa bem... É, se não quiser com arroz, mas é que deve ser bom. Você quer com arroz, né? A Peppa também quer arroz. A Peppa? O Valdomiro quer arroz. A Peppa, você quer arroz? A Peppa não pode pegar perto de arroz, não. Não? Não, porque a Peppa é viciada em arroz. É? Quem será que viciou ela, hein? Eu. Eu. Ó. Tá bom? Uhum. Tá mais firme. Beleza. Mas tá sem sal. Bom, então vamos esperar a batata cozinhar. E eu vou conversar com o Valdomiro, que o Valdomiro todo compenetrado ali. Quando tiver bom ali, você me chama, tá? Eu chamo. Quando tiver no ponto aí. Uhum. Ó, aqui já tá pronto, ó. Tá pronto, Alexandre? Tá pronto. Ó. Vamos mostrar a cara como que é. Não, a cara tá ótima, ó. É. Então ele não pode cozinhar demais. Não, não pode cozinhar demais, ó. Beleza. Beleza? Então, agora desliga o fogo. Agora desliga o fogo, que eu vou... Preparar o purê. Preparar o purê. Enquanto isso, eu vou lavando o arroz também. Isso. Olha aí. É que a batata deixa... ainda não tá pronta ainda, não. Não. Deixa eu tampar. Mexe lá o arroz. Eu tenho que correr atrás dessa mulher, né? Vai lá, Alexandre. Vamos ver se a batata vamos tá boa. Vamos ver. A batata agora tá boa. Ela já deve estar no ponto. Não, agora ela tá boa. Ah. Deixa eu fazer aqui que eu vou... Ô, Valdomiro, você tá fazendo arroz? Então vai ficar bom o arroz hoje. Ah, meu pai do céu. Ô, então acho que eu vou comer arroz. Ô, Valdomiro, eu não ia comer arroz, mas agora eu vou ter que comer. Olha só, puxa-saco. Eu antes... Não é puxa-saco, é o estômago que tá falando. Ó, sem querer eu caí de paraquedas aqui. Não... Caiu no arroz. Que bom, você precisa cair mais vezes, Valdomiro. Ó, vou fritar o arroz do meu jeito, viu, Antônio? É isso aí, é isso aí. Não, desse jeito. É isso aí. Valdomiro, você precisa de óculos pra fritar o arroz? Não, é que eu esqueci. Esqueceu. Não, esqueci. Mas eu preciso já, viu, pra cozinhar. Já tô precisando de óculos. É? É. Agora foi. Eita! Tá mole? Agora tá. Eu achei um ninho aqui. Como é bom. Viu como é bom ser magrinho? Como é bom ser magrinho, menino. Cabe em tudo quanto é lugar. Tomara que não tenha cobra aqui, né? Eu acho que não. A gente vai descobrir já já. É. Se você sentir a mordida. Você sentiu o negócio aqui. Aí você vai ver que tem cobra aí. Bom, agora é descascar a batata, descascar né? Descascar a batata, é. Ó, oh, você gostou do meu ninho aqui, Valdomiro? Onde é que ele tá? Filma aí, Valdomiro. Filma aí, Valdomiro. Olha aí o Chico no ninho do urubu. Ó, gente. Se algum dia eu vier dormir aqui, eu vou dormir aqui, ó. Olha aí. Perto do fogão, é quentinho. É. Uma delícia, oh, é gente. Mesmo, Chico. Boa ideia, hein? Se você me convidar, não precisa nem arrumar a cama, ô, Alexandrina. Não, Chico, mas não precisa eu convidar. Pode vir a hora que você quiser, pode dormir aqui. Pode vir? Ô, Chico, pode vir. Eu vou tirar uma soneca. Ô, Chico, ficou confortável aí, Chico. Fiquei, é. Aí, ó. Tem uns papelão gostoso aqui. Valdomiro, você não me faça arte, porque eu pôr você pra dormir ali, ó. Valdomiro, não sei se cabe aqui, não. Primeiro eu vou colocar fogo no fogão de lenha, dormir quentinho, né? É, frio. Aqui é bom, viu? Você não me faça arte, porque senão eu ponho você pra dormir... Lá junto com o fogão. É melhor dormir perto do fogão de lenha assim, ó. É bom. Só que o ruim é que quando acaba a lenha você tem que trocar, né? Não. Não, aí que acorda, bota fogo de novo. O ruim é que é perigoso, então, né? Você não dorme. Queimar os cobertores, né? Mas aí com os pezinhos torrados também. Aí eu ia ver só. Bom, vamos amassar agora. Ai, que da hora! É? É. Bem mais fácil que aquele Nossa, jeito que você fazia, muito, né? Nossa, muito! Obrigado, Sônia. Obrigado, Sônia. Olha! Nossa, mas eu sou exagerada, viu? Acho que eu pus batata demais. Não pôs, não. Não?
Não, a minha fome tá desse tamanho. Nossa, Chico, olha. Eu acho que... Eu não sei porque você tá achando que é muita batata, porque ela tem que ficar embaixo e em cima, né? É verdade. Não é muita, não. Deixa eu achar uma panela ali agora, olha. Rapidinho, cara. Bom, agora o purê da Alexandrina vai leite e manteiga, né? É, leite e manteiga. E sal. E sal. Só um pouquinho, só né, só um pouquinho, porque a manteiga já tem sal. É, e a gente entendeu? Não quer envelhecer. Não, a gente não. Nossa, eu não quero ficar velha. Por favor, Alexandrina. Chico. Eu tenho muito. Um pouquinho de sal. Um pouquinho de sal, um pouquinho de manteiga. Um pouquinho poucão, né? Agora é bastantinho, né? Agora é bastante manteiga. Mas não muito, senão não vai sobrar pra você brincar depois. Comer com cuscuz. É. Não, mas eu... E você vai botar leite também? Vou. Purê tem que ter leite. Não muito, mas um pouco. Isso, você gosta de ovo de pato? Pra comer? É. Gosto. Então você vai me dar porque você não gosta, né? Eu não sou muito chegada a ovo de pato. Eu sabia que não era, porque era legal. Você não come. Não, eu não sou muito chegada a ovo de pato. Eu sei, você já me falou. Pato, não. Eu como, ai, sim. Eu tava vendo meus patinhos tudo andando na chácara, assim. É. Só por Deus, viu? Uma coisa que só por Deus mesmo. Só pra provar a paciência da gente. Mas a minha acho que já tá provada. Mas é isso mesmo. É, do queijo eu vi essa semana. Só um pouquinho você põe? É, eu não ponho muito não. Pronto? O arroz tá pronto? Já tá pronto. Oba! Então mexe aqui que eu vou ali buscar. Nossa, que é isso, Alexandrina? Não, só já peguei o caminho, o ônibus andando numa coisa. Agora que novo. Pode, Valdir, afinal de contas, essa receita é sua ou não é? O Valdir já é rebelde. Que isso, você não era assim, Valdomiro. Você era mais dócil, Valdomiro. Mais dócil? É. Não, mas dou a dor de brincadeira, né, Alexandrina? Ah, é tudo brincadeira? É, ué. Então você precisa falar pra mim antes, porque eu tô acreditando que é verdade. Não, é tudo brincadeira. Gente, às vezes eu falo meio grosseiro assim com a Alexandrina assim, mas tudo brincadeira. Nada a ver. É uma questão de. É pra ficar assim o espaço assim mais. É. Tranquilo, mais solto. Entendi. É. Melhorar o clima, né? É. O clima mais sadio. Você acha que eu vou ajeitar de fazer comida pra mim comer? É ruim. Alexandrina, esse purê vai ser a conta. Eu acho que sim, Chico. Deixa o que é essa musiquinha aí? O beijoado. Vai ser um bar, não tem jeito não, Chico. Delícia, olha. Tá ótimo aqui. Deixa eu pegar a berinjela, tá bom? Beleza. Ok, agora vamos colocar vamos na forma, colocar né? Vamos colocar na forma. Que delícia. Eu acho que você vai precisar de uma colherinha pra te ajudar aí, Alexandrina. Eu acho também. É, né? É. Desculpa ter falado, mas a minha língua não consegue ficar cala. Nem foi. Eu não desculpo, Chico, eu já tô acostumada. Aí tá vendo? Essa colher, como ela é fininha, ela consegue fazer isso. A outra não dá, né? É. Eu acho que você tá certo. Eu vou ter que afinar mais mesmo essa colher. Tem várias coisas que precisa afinar aqui nessa casa. Eu? Os donos e as colheres. Gente do céu. Você olha. Não quer ser fina, Alexandre? Eu quero ser então, fina. Madame. Não, mas eu já tô, olha. É. Olha só como eu já afinei. Eu já afinei bastante, gente. Ó, nem barriga. Você já pensou? Nem barriga não tá tendo mais. É verdade. É, eu já afinei bastante, olha. Mas ainda dá pra afinar mais, não dá? Eita, não, senão eu vou ficar muito feia. Se não some. Se não vai sumir. Aí vai ser. Vai ficar muita pelanca. Ah, o problema é a pelanca. O problema né? É a pelanca, que é quando a gente emagrece muito. É, depois cai, né? Nossa, cai tudo. Já tá caindo, caiu o resto. Ok, agora. Aqui, agora. Essa berinjela em cima da. Nossa, menina. Isso aqui vai ficar muito gostoso. Não pode bater na panela.
É mesmo, nossa, que tinha esquecido até. Ah, e o queijo ralado, Alexandrina? Então, eu vou pôr. Nossa, nós esquecemos do queijo ralado, ele é bem salgado também, né? É sério? Queijo ralado é muito salgado? Ah, queijo ralado é salgado. Você esqueceu, Alexandrina? Pera aí que eu vou ver. É verdade. Só botar os dois pacotinhos? Os dois, é. Que eu vou pôr um aqui, ó. E outro por cima? E outro por cima. Nossa, eu acho que isso aqui vai ficar uma delícia. Isso aí o quê? 20 minutos no forno? Carapicuíba. Como? Isso aí 20 minutos no forno dá, né? É. Nossa, tá bonito, hein? Que chique, hein? Coloca bastante sal, tá? Valdomiro, vai pra lá, vai. Vai fazer seu arroz, vai. Então vai ficar cuidando dele. É. Você já pensou? Ele quer ficar com a pressão aonde? Lá embaixo? Ele quer que caia tudo que ele tem, né? Eu não. Não pode cair, Valdomiro. Pode deixar cair, não. Peteca tem que ficar no ar. Pois é, Valdomiro, tá vendo? Beleza? Beleza, Alexandrina. Pronto. Forno. Forno. Olha que bonito. Deixa eu abrir aqui a porta. Nossa, ué. Aqui vai ficar muito gostoso. Ah, tem aqui. Olha, filmou, Chico? Filmei. Alexandrina, quanto tempo? Até ficar pronto. Vai. Não demora muito, não. Vai derreter o queijo, até criar uma capinha só. Tá, tá derreter bom? O queijo e criar uma capinha. É, é. Tá bom, Chico? Até já. Até já, gente. Nosso comercial. Ah, vamos pros comerciais. Vamos. É, comercial. Quem gosta de mim sou eu. Vamos lá ver. E aí, Alexandrina, tá pronto? Já passou uma meia hora aí. Já, Chico, já tá pronto. E aí, já deu? Já. O tá queijo... fazendo aqueles barulhinhos? Não tá, né? Tá. Tá? Tá. Tá aqui, ó. Ok. Então podemos comer? Podemos comer. Oba! Deixa aí, eu pôr uma... Cadê a salada? Não. Não tem salada, Alexandrina? Não. E esse aí não precisa salada. Por isso que ninguém emagrece aqui nessa casa, gente. Olha, pra que salada com fome. Vamos lá, desligar aqui, que outro dia eu esqueci o fogo ligado. Viu? É. A Petrobras que gostou, né? Nossa senhora, a Petrobras não come dinheiro. Engraçada de Petrobras. Eba! Eita! Ia. Aí até cresceu, tá vendo? Cresceu? Suspendeu mais pra cima. É, deu uma suspendida mesmo, é. É. Olha! Deixa eu pôr aqui. E a mesa? Olha. Lindão. Lindo, lindo, lindo. Vamos ver o gosto dela. Esse aqui é meu. Não quero prato raso, tá louco? Não. Ah, é pra servir isso aí? É. É mesmo. Não, Deus. Pode pegar, Chico. Pode tirar o seu. Pode? É, pode. Não, deixa eu pegar. Você vai pegar outro maior. Deixa eu um então a visita pega primeiro. É, a visita. Mas você não é visita, você é da casa. A gente tá com uma cara maravilhosa. Tá sim, eu tô querendo uma colher melhor. Agora eu falei que nem o Chico. Cheirar o prato. Tem um fio aqui. Não é pra barbar. Não sei. Ai, ai. Tá bom, Chico? Tá aqui. Tá bom. Ai, Chico, você fala assim. Só que eu acho que podia botar mais manteiga. Podia botar mais manteiga. Sério? Claro que podia. Olha, você não come com arroz? Dá coisa aqui, ó. Nossa, olha aqui. Olha, vamos sentar? Pode sentar, você precisa sentar. Então, gente, eu já tô vendo, eu preciso de sentar. Eu vou encostar. Vamos comer, gente, ó. Tá uma delícia, faça em sua casa, vocês vão adorar. Alexandre, acho que tô faltando manteiga e sal. Sério? Não, é mentira. Nojento, ó.
Gente, no inverno essa comida é uma delícia, viu? O filho tá tirando pra minha cara, não tá faltando sal. Não, tá ótimo de sal. Gente, tá tudo muito bom. Pode fazer na sua casa. Vocês vão adorar. Se você não tiver batata, faz com inhame. Se não tiver inhame, faz com mandioca, macaxeira, aipim, né? E ficou legal, porque... como fala, os temperos, né? Uhum. Berinjela, não cozinhou demais. Não. Você aguenta filmar aí, Valdomiro? Claro. Eu fico com dó das pessoas filmando. Mas... porque eu tô acostumado. É que você rala também, né, Chico? Não, mas é que eu tenho minha manha. Não, mas agora aqui, ó, eu tô focando vocês aqui, ó. Pode ficar direto? Pode, né? Pode. Então, mas o Valdomiro até sentou ali, ó. Claro, não sou bobo. Ô, Chico. Oi. Você não falou que nota que você vai dar pra Alexandrina? Que negócio é esse? Ah, eu nem dou nota mais. Deixa. Quando quer comer? Eu sou igual a você, Valdomiro. Ah. Tem que dar uma nota pra ela aí. Nunca dou mais que 10 ou menos. É 10. 10. Ficou bom? Eu vou dar, viu, gente? A minha nota. Você mesmo vai dar nota pra você, Alexandrina? Eu dou. Ah, mas é só a mesma. Quanto você vai dar? 10. É. É, ela faz 10. 10. É só no canal do Chico Abelho que acontece 10 todo dia, né? O povo vai pensar que é armação, que a gente combina antes, né, Jordina? Olha, gente, a gente não combina. Quando tá ruim eu falo, quando tá ótimo eu falo. Mas isso aqui tá uma delícia. Gente, aqui eu vou comer mais um pouquinho, só do... Chega, Alexandre, deixa o pôr pra mim. Nossa! Ó, raspei o prato, gente. Nossa senhora, Valdomiro, se você comer isso aqui tudo... Tá uma delícia, faça na sua casa. Eu só vou comer só mais um pouquinho, Valdomiro. Sem arroz. Obrigado, Valdomiro. Valeu. Eu me mandei a caruça que veio da Bahia. Ah, é? É. Filme ele. Vou filmar. O mandacaruça, você já plantou o sisal, todo mundo? Uhum. Tem que mostrar isso aí, então. Mas o sisal... Não. Tá todo mundo ali? Não, ele só tem o mandacaruça. É esse aqui? Não, aquele outro. Verdade. Nossa, como ele tá bonito, né? Verdinho. Não, no meio, filho. Ah, esse aqui? O do outro é artificial, é plástico. Ô, Alexandrina, esse mandacaru tem que botar lá fora, não tem, não? Isso aqui dentro de casa, será que ele vai aguentar? Esse bicho aí fica na natureza. Não, é que tipo assim, eu ponho lá pra fora, ponho lá pra dentro, ponho lá pra fora. Ah, você bota pra passear um pouquinho. Uhum. Legal. É que eu vivo com ele assim, na... Sei, pra lá e pra cá. Pra lá e pra cá. Pratinho do Valdomiro, de pedreiro. Uhum. Não tá faltando sal pra vocês? Não, pra mim não, não? Tá. Não. Tá bom o sal. Pra mim tá bom? Tá ótimo. Já me acostumei sem sal. Bom, então eu não preciso nem perguntar nada pra você, tá tudo certo. Falou, ó, falou tudo. Dá isso. Pronto. Falou tudo. Ficou muito chique. Uau. Gostoso. Muito bom. Uau! Que delícia! Eu só não vou comer mais porque eu já comi. Então, olha, feijão com piaba hoje, viu, gente? Alexandrina. Então vamos para os abraços? 7 horas da manhã eu tava comendo feijão com piaba. 7 horas. Da Bahia. É. Cozinhei feijão cedo que era pra eu comer. Então como a Alexandre no café da manhã é... Reforçado. É reforçado. O povo não sabe como eu consigo comer, mas eu consigo. Graças a Deus. Então falar em comer é o seguinte, eu vou fazer mais um pratinho pra mim. Pode fazer. Daqui a pouco a gente vai nos abraços. Não, não precisa não. Ah, tá. Daqui a pouco a gente vai pros abraços, tá bom? Beleza. Beleza. Cabe. Senta lá, Valdomiro. Se não couber, põe a cadeirinha aqui, ó. Pega a cadeirinha. Ah, aquele dia é... Vai caber sim. Cabe, então? E o banco aguenta. É forçado. Tá, então a gente fica meio de lado. Então deixa as pernas pra vocês. Não, tá bom. Sim. Ali tem muito espaço. Pode chegar até um pouquinho mais pra mim. Pode chegar até um pouco mais, Alexandre. Gente, ó. Tá cabendo todo mundo, nem aqui. Olha! Não, pode vir, pode vir, pode vir. Você emagreceu mesmo, Alexandrina. Tá cabendo folgado aqui, ó. Oh, é? Antes ela ocupava o banco sozinha e tudo. Viu que eu emagreci? É. Nossa. Ó, agora eu acredito mesmo. Ai, tá cabendo folgado aqui, ó. É, a única coisa que não emagrece é. É, olha. Olha. Eu caí do banco quando ela saltava do banco. Olha, agora não cai mais, ó. Que mentira, Valdomiro. Larga a mão ser mentiroso.
Ok, você moçada. Não vai pegar os... Tem muito quem tem mais coisa? Ah, tem. Deixa eu pegar. Você quer pegar mais? Não, deixa pra dar pros seus vídeos. Ah, então tá bom. Muito aqui, tá bom. Tem muito abraço aqui. Beleza. Deixa pros seus vídeos aqui. Beleza. Bom, gente, depois de um escondidinho, que já está bem escondidinho na nossa de barrigas. Na minha tá muito escondido, ó, gente. Que olha o tanto de banho que ainda sobra. É, a dela tá escondida, não tô tá nem tudo. Vendo a barriga. Tá bem escondido tá mesmo. Deixa eu dizer, não para de respirar, só vai morrer. Mas o que aconteceu com a barriga dela, meu amigo? Já tá andando, tá comendo menos? Não, eu tô comendo menos. Tá comendo menos? Tô comendo menos. Parabéns, Alexandre. Tô comendo menos, gente. Parabéns. É. Mantenha-se. Mantenha-se. Sempre assim. Sempre assim. Sempre assim. Mantenha essa determinação. Pelo bem da sua saúde. Tá bom, mas eu sou saudável. Eu sou uma pessoa saudável. Mas você vai melhorar 60, ainda mais ainda. Mais ainda. 60. E quando acabar o frio... Eu vou fazer caminhada quando acabar o frio. Que frio, Alexandrina. Hoje tá calor. Não, agora tá... Mas tem dia que aqui tá gelado. Tem. Mas nesses dias que é bom andar, porque a gente esquenta. Aí eu não consigo levantar cedo no tempo frio. Ah, é porque então, você acha que tem que caminhar de cedinho, tem que de caminhar manhã? Cedo, é. Pode caminhar a qualquer hora. Aí eu vou também, eu vou pra cidade mais, eu vou bater pé. Ah! O quê? Ah! O quê? E a capoeira? Então, essa semana. Você lembra? Eu lembro. É. Essa semana um homem ligou pra mim. E perguntou. E perguntou, né? Alexandre, umas três pessoas já ligou. Você já tá fazendo a capoeira? Eu disse assim, não, eu tá muito frio. Como que eu vou fazer capoeira no frio? Mas ninguém faz capoeira pelado. Você vai de roupa, Alexandrina. Né? Ah, mas é. Ah, Alexandrina não tem... tá nem escondendo na capoeira, já fazendo capoeira. Eu já tô aqui na capoeira, gente. Alexandre, eu tô achando que aquilo foi alarme falso. Eu acho que foi, eu não vou fazer, não. Tô achando que foi alarme falso. Ó, vai fazer muito bem pra sua saúde. A capoeira? É, é. Sério? Vai, vai. Mas aonde que eu vou achar essa capoeira? Aí, nego, aqui, ó. Quando tá gente... de frente com uma aqui, ó. Quando a gente quer, a gente se acha. Se você subir naquele pé de serra todo dia, ir e voltar... Não precisa nem fazer capoeira. Não precisa nem fazer capoeira, não, você já tá na capoeira. Eu vou fazer caminhada, gente. Não precisa fazer capoeira. Eu faço caminhada aqui mesmo, no bairro. Então tá bom. Tá bom. Tá se, bom. Se a caminhada não resolver, depois eu procuro a capoeira. Eu não vou procurar capoeira pra você, porque agora eu vou viajar de novo, então, não vai dar tempo. É, mas senão... depois eu vejo. É, mas eu queria que você cumprisse suas promessas quando você prometer. Senão eu fico muito chateado. Ah, tá bom, tá bom. Eu vou ver. Eu vou sair por aí quando acabar o frio. Se eu achar uma capoeira, eu entro e fico lá. Legal. Alexandrina, o que vocês vão fazer nesse mês que eu vou ficar fora aí? É dois meses? Além de chorar, minha, ficar com saudade. Ah, a gente vai ficar com muita saudade. Não, de isso você. Eu já sei. Eu quero fazer na prática. Eu vou ficar muito rezando para Deus abençoar como abençoou a mim com você viajando. Eu quero que Deus abençoe e continue abençoando você viajando, mas Adriana. Muito obrigado. Que o mesmo Deus que vai lhe levar, Deus vai lhe trazer de volta. Legal. Você e Adriana. Eu... Quanto tempo, Chico? É um mês. Ih, um mês? Um mês, é. Mas não é um ano, é um mês. Gente, um mês é muito. É. Então, mas quem agora, quem que vai editar meus vídeos? Então, se tiver alguém que queira editar os vídeos, podia, né, entrar nesse esquema e já começar a gente fazer essa novidade. É, mas... Ah, não, Chico, mas deixa. Não quer mexer com isso? Não, a gente pode filmar e guardar os vídeos pra gente. Vai filmar, a gente vai filmar até o final do chip. Todo. Tá. Entendeu? Legal. É, fazer vários vídeos. Entendeu? Vídeos curtos, entendeu? Dá cabo bastante. Uhum. E aí, quando você chegar, você edita. Então tá bom. É, porque pra aparecer outra pessoa, hoje em dia não aparece assim de uma hora pra outra. É. E outras pessoas que querem aparecer, vai querer um dinheiro. Não, mas é lógico, vai ter que ganhar também essa pessoa. Mas né? Quem que vai. Quem que... Não sei, a gente vamos pedir pro universo, pra Deus, pra trazer. É, vamos pedir, gente. Pessoa que vai editar os vídeos pra Alexandrina, que vai filmar a Alexandrina e vai me substituir, porque eu não sou eterno, né, Alexandrina? É, mas tá difícil, né? É. Mas tá bom, tá feito o pedido aí. Tá. Né? Vamos mandar os abraços. Legal, vamos pros abraços? Vamos pros abraços. Legal, mas Alexandrina, eu acho que antes dos abraços, diga. Eu não sei, eu tô sentindo de falar uma coisa. Fale. Assim, eu quero agradecer, uma coisa assim, o meu coração tá pedindo pra agradecer você e Valdomiro por, pela nossa parceria. Nossa, que é uma parceria maravilhosa. Porque a gente, nossa, eu acho que a gente nunca brigou. A não, gente, não. Sempre se entendeu, brigar, né? Primeiro que a gente não teve motivo, e segundo que a gente não briga, a gente faz...
troca diálogo, né? Conversa. Então, né? É. Como que a gente conseguiu isso, né? Uma benção, então, gente. Como é muitas bênçãos, muita bênção. Faz 5 anos que a gente tem essa parceria, né? E sempre a gente se entende. Se entende. E eu quero que a gente se entenda mais. Eu nunca quero que a gente brigue. Então, não, porque em primeiro lugar, o Chico é maravilhoso, o Valdomiro também é maravilhoso. A gente pode, eu mais o Valdomiro, às vezes porque você fica muito com ele, né? Eu fico muito com ele, às vezes eu dou um pouco de desculacho nele. Mas depois... às vezes eu xingo não senti você. Isso. Não, às vezes eu xingo você, porque você também faz alguma coisa que não é do meu agrado. Escuta. Aí eu às vezes xingo. Mas o Chico não, às vezes ele dá uns palpites. Mas escuta, e lá na Bahia, tinha umas horas que você ficava de saco cheio, e assim, por que esse Chico não sai do celular? Você não falava, né? Não, tipo assim, eu não pensava porque era o seu trabalho, o que você estava fazendo, é o que você gosta. E nem eu peguei no seu pé, nem você pegou no meu. A gente ficou à vontade. Então tá bom. E obrigado, Chico, por ter me levado na Bahia. É. Foi muito gostoso a gente ter viajado junto. Que Deus nos abençoe, nos dê força e coragem. Amém. Que eu continuo rezando e pedindo a Maria que passe na frente. Da ontem de noite mesmo eu pedi, eu disse, Chico vai viajar, Maria passa na frente da viagem do Chico e da Adriana, que a abençoe aos dois que vão viajar, igual abençoou a eu e o Chico, abençoe a Adriana, que são um casal maravilhoso. Adriana, estou mandando um abraço para você e muito obrigado de você ter deixado o Chico viajar com nós. Não, não foi ela que deixou. Não, a gente entrou num acordo. A gente entrou num acordo, mas mesmo assim é a sua esposa, todo jeito. Ela foi maravilhosa. Ela foi maravilhosa. Pela compreensão. Pela confiança, que isso. Deus abençoe. Porque tem esposa que não deixa. É. Segundo me disseram. Nossa, como que a Adriana deixa você? Diga assim, ó, eu mais Chico. Mesma coisa o Valdomiro também. É, eu mais Chico. Nós somos que nem fosse irmão. Mãe e filho. Não, peraí. Tipo assim, eu sou mais velho que você? Mas não dá pra ser. Mas já considera. Eu considero como fosse meu filho. Ah, é? Até eu considero até como a irmã. Minha filha falou assim: mãe, Chico é o filho que a senhora não teve. Porque, nossa mãe do céu, igual o Chico a senhora não ia achar mais nunca, viu? Mas achou. Mas achei o Chico. Que Deus proteja e dê muita saúde. Legal. Pra você, gente, Chico. Vem aqui, Valdomiro. Oba! Gente, eu tenho muito carinho por esses dois, viu? É uma parceria maravilhosa. Eu sou muito grato por ter encontrado vocês, viu, gente? Você sabe que até no começo, quando o Valdomiro apareceu, a gente já se conhecia. Daí você tava solteiro, daí o Valdomiro apareceu. Aí eu falei assim, meu Deus, acho que o cara vai ter ciúme. Não sei se vai dar pra gente fazer as coisas. Mas não, o Valdomiro eu vou ter ciúme. Mas eu pensei isso, né? Eu acho que quando o homem tem ciúme da mulher, é porque, claro... É desconfiança, né? Sim, e desconfiança, não tem segurança, né? Tá e desconfiança entre um casal não é bom. Não. Não, briga mais. Um casal que funciona. Eu não posso ficar. Tem que confiar. Eu não posso ficar 24 horas colado no pé da minha mulher. Então uma hora eu vou confiar. Ter que sair, e aí? É. Como é que faz? É isso vou ficar aí. Com o pé atrás? Não, mano. Legal. Então tem que confiar totalmente. Legal. Então parabéns pra nós. Parabéns, gente! Que resolvemos todos os problemas. Todos os problemas, que Deus abençoe por nós. Legal. E que resolva por nós. Quando a gente não puder resolver, Deus resolve por nós. Quando não puder resolver, já está resolvido, né? É. Já é a coisa, né? Moçada, abraços então? Vamos. Raquel Pereira de Bauru. Ah, um abraço, Raquel. Zélia Merlin Nogueira de Ourinho, São Paulo. Um abraço. Silvanir de Riachão do Jacuípe, Bahia. Um abraço. Pertinho de onde a gente foi lá, Riachão mesmo. Do Jacuípe, né? Uhum. Maria Bernardete de Presidente Prudente, São Paulo. Um abraço. Alil Santana, Eliette Santana, Leo Santana e o menino Enzo, que ama assistir a Alexandrina. Um abraço. Ô, Leo, eu tô usando aquele correntinho que você me deu, de axé da Bahia, e a Adriana tá usando outro. Obrigado, viu? Eu nem sei onde é que tá o meu. Você ganhou um desse também? Eu ganhei. Você tinha dois também? Eu tinha a pimentinha e o outro. A pimenta depois, foi eu que dei pra você. Foi, mas eu não sei onde foi que eu achei. Bom, mas eu... Ó, Leo, eu não uso nada, mas eu não sei por que me deu vontade de usar isso aqui, ó. Aí eu dei um pra Adriana e outro pra mim. Aí nós estamos usando. Oh. Obrigado, linda.
Para todos da Bahia. Um abraço para Sônia e toda a sua família da Bahia, Sônia. Um abraço. Helena Márcia Teodoro do Japão. Um abraço. Juliana dos Estados Unidos. Um abraço. Elvis Quirino de Suzano, São Paulo. Um abraço. Joceli Marques de São João del Rei, Minas Gerais. Um abraço. Adriana, o Jal e a Nicole de Maceió, Alagoas. Um abraço. Marilene, Marcelo e a filhinha Sofia de Barra Velha, Santa Catarina. Um abraço. Rita Falcão de Pernambuco. Abraço. Um abraço. Eu pensei que você ia falar mais, hein? Ah, é. É que foi muito rápido, né? Nossa, que isso. Rita Falcão de Pernambuco. Dois abraços. O primeiro falhou. Kátia do Rio de Janeiro. Um abraço. Arlete Rodrigues, a baiana que mora em Curitiba. Um abraço. Claudete Scabio de Descalvados, São Paulo. Um abraço. Sandra Batista e Luiz Delben de Tatuí, São Paulo. Um abraço. Maria Tereza e o esposo Manuel de São José do Norte, Rio Grande do Sul. Um abraço. A Tânia e o José Carlos Martins que nos assistem lá da Suíça. Um abraço. Wanda Nunes Vieira de Santo Antônio da Patrulha, Rio Grande do Sul. Um abraço. Elia Barbosa e o marido de São Tomé das Lavras, Minas Gerais. Um abraço. Tina de Belfort Roxo, Rio de Janeiro. Um abraço. Ubirajara de Quaresma, Rio Grande do Sul. Um abraço. Mauro Alves e sua mãe, Dona Maria das Dores de Bonito, Pernambuco. Um abraço. Cleusa de Jacutinga, Minas Gerais. Um abraço. Denivaldo e Heloísa de Alumínio, São Paulo. Um abraço. George e Giovana de Jabotão dos Guararapes, Pernambuco. Um abraço. A Dayana de Matão, São Paulo. Um abraço. Daiane Cristina de Volta Redonda, Rio de Janeiro. Um abraço. Dona Maria Paula de Governador Valadares, Minas Gerais. Um abraço. Nancy e Maria de Mercedes, Buenos Aires, Argentina. Um abraço. Sidneia Brito do Acre. Um abraço. Lúcia e Newton de Jundiaí, São Paulo. Um abraço. Ivone e Luciano de Eldorado do Sul. Um abraço. Angélica Medeiros de Natal, Rio Grande do Norte. Um abraço. Donizete, esposa de Jundiaí, São Paulo. Um abraço. Nádia do Recife, Pernambuco. Um abraço. Carlos Henrique de Teófilo Otoni, Minas Gerais. Um abraço. Luiz e a Luísa de Sítio do Conde, Bahia. Um abraço. Gente, não acaba mais isso. Dona Iracema e seus filhos, Helena, Amiro, Silvânia, Adriano, Yara e Lisete, que nos assiste de Aracaju, Sergipe. Um abraço. Mari de Ponta Grossa, Paraná. Um abraço. Celso, a Vânia e a Lívia de São Carlos e as respectivas sogras, Dona Zélia e Dona Anitta. Um abraço. Eliton e Benízia de Santa Gertrude, de São Paulo. Um abraço. Márcio Barraque e a sua esposa Raquel e os filhos Leandro e Fabrício de Maringá, Paraná. Um abraço. Renato de Barueri, São Paulo. Um abraço. Maria José de Marco, do Uruguai. Um abraço. Maria Célia Costa de Souza, de Fortaleza, Ceará. Um abraço. E a Cleide de Araraquara. Um abraço. E quem não recebeu abraço, sinta-se abraçado. E pra mãe do Naldinho, a Iracema, um abraço. Que ela assiste os vídeos da gente direto. Um abraço. Um abraço. Obrigado, a senhora, em prestar o Naldinho pra fazer serviço aqui. Um abraço. Ana Padovani e o Rogério. Um abraço. De Janeiro. Um abraço. Estamos esperando vocês aqui, viu? Valeu. E por tudo. Tem mais aí? Como, aquela moça que veio aqui me deu essa blusa. Como é que é o nome dela que ligou? Moça que deu a blusa pra Alexandrina. Um abraço. Quem? Ah, eu esqueci o nome dela. Tem marcado no caderno comigo. Tem marcado? Tem. Vai lá ver, Alexandrina. Não, mas depois eu mando. Então. No outro vídeo? No outro vídeo. Então. Ah, tem um negócio que a pessoa mandou. Tem presente aqui, ó. Ah, é. Que é da a mãe da Lisete, mandou, como é que eu esqueci o nome dela? É da Adriana. É pra Adriana. Adriana, eu vou ter que abrir isso aqui. É. Tem que abrir pra ver se não é uma bomba, vai que chega em casa e... Quero. Explora aqui já. Ah, nossa, tem outro pacote aqui. Não vou abrir, eu pensei que já ia direto. Não. Adriana, depois se eu chegar em casa e esquecer, você me cobra, viu? Ah. Vou botar na bolsa, não sei, eu não sou... É. Minha memória não tá muito boa.
Então é nóis. Quem é? A mãe da Lisete? É a mãe da Lisete. Mãe da Lisete, agradeço em nome da Adriana. Um abraço, pra Lisete, a mãe dela. E até a próxima daqui a alguns meses, que o Chico Abelha volta. Chico Abelha vai voar. Chico vai voar. Chico Abelha vai bater asa todo mês. Fiquei muito triste. Mas eu e a Alexandrina continua gravando. Pra quando ele chegar, editar os vídeos que nós fizemos. Depois eu mando você. Os abraços. Tem mais abraços, depois a gente vai mandar pros outros. Isso aí. Quando a gente fizer os vídeos da gente, tá bom, gente? Beleza, então. Um abraço pra todos vocês e um. E o um abraço de vocês dois. Eu quero comer. Ai, vai dormir! Vai dormir? Depois desse escondidinho de. Dá vontade de dormir, né? Depois desse escondidinho aí de berinjela. Negócio acorda, Valdomira! Acorda, troço! Tchau, vocês! Tchau, gente! Tchau.